Olá, queridas amigas, queridos amigos, sejam bem-vindos ao Pão Nosso de Cada Dia comigo, André Luiz Querini Vilar. Tenho uma novidade muito feliz para transmitir aos queridos amigos que acompanham o projeto do Pão Nosso de Cada Dia. A partir desta semana, em vez de irmos de segunda a sexta, nós vamos ter todos os dias na semana, a partir das 6 horas da manhã, o momento de reflexão, momento de meditação, o momento de interiorização de uma pequena frase, de uma pequena história. Então, a partir desta semana, já no sábado e já no domingo, a partir das 6 horas da manhã, estará disponível o pão nosso de cada dia. É com grande alegria que eu transmito esta notícia. A frase de hoje inserida no livro de minha autoria Passos de Luz, cujo os direitos autorais doei ao Centro Espírita Perdão Amor e Caridade, nós vamos ver hoje a frase inserida no capítulo 31: Jesus e você. Jesus está com você. Nunca Duvide disso. Sempre que eu tenho a oportunidade de falar, de escrever, meditar em torno de Jesus, eu confesso ser uma alegria redobrada. Eu me lembro de uma história que eu ouvi alguns anos atrás, e é uma história simples, mas que traz um fundo do que nós estamos meditando no dia de hoje. O pai de Chico Xavier o seu João Cândido Xavier, um homem muito simples, que não teve acesso à cultura, não teve acesso à escolaridade, era uma pessoa de certo modo muito rude, em muitos quesitos. E ele certa feita conversando com o seu filho Chico Xavier, ele pergunta: "Meu filho, como Jesus ele é conhecido no mundo espiritual?" O Chico pensou, meditou, refletiu e disse assim: Ah, meu pai, Jesus no mundo espiritual é conhecido por alegria, porque todos que vão ao seu encontro, ele tem uma palavra de otimismo. Um abraço carinhoso, um olhar misericordioso, apontando-nos o caminho correto, o caminho fidedigno aos preceitos de Deus, às leis morais. Então, todos aqueles que o procuram saem com um sorriso estampado. Essa história do Chico, apesar de ser uma história muito simplória, muito dia a dia encara também, ou merece da nossa parte encararmos, como para nós. Ao encontrarmos Jesus, não devemos vê-lo como aquela pessoa que censura, que condena, que briga, que castiga, que maltrata. Não. Nós devemos ver o Jesus da alegria. O Jesus do consolo, o Jesus da misericórdia, o Jesus que esteve ao lado do povo sofredor, do necessitado, do carente, do doente, do sofredor de todas as formas. É este o Jesus que nós devemos ter logo que acordamos, confiar nele e fazermos também com que ele possa confiar em nós através de nossas atitudes, através de nosso comportamento, através da forma que nós lidamos no nosso dia a dia, não é apenas nós contarmos com Jesus, é nos colocarmos também dentro da família, dentro da sociedade, dentro de um contexto plural, na condição de um de um auxiliar, estando sempre disposto a cooperarmos com Jesus, que na verdade é o nosso modelo, é o nosso ícone a ser seguido, através de sua mansidão, através de sua serenidade, através de tudo aquilo que Ele representa, não aquilo que criamos. Mas aquilo que verdadeiramente lhe representa no curso desses últimos dois mil anos de simplicidade e de amor. Pensemos nisto, mas pensemos agora.